E é com carrinhos humildes e simples, tipo um Up TSI e um Polo TSI passando, quase igual, que a gente começa mais um vídeo da Avenida Europa. Já deixa aquele likezinho de tetra. Se eu sou tetraplégico consigo, você também consegue. Se inscreve pra gente chegar a 200 mil seguidores, velho. Falta pouquinho. Falta menos de 30 mil seguidores. Vocês vão ver um monte de carro raro passando. Uns ronquinhos, uns acelero. Tudo, tudo que você imaginar você vai ver aqui na Avenida Europa. Fechou? Tamo junto. Deixa aquele like, como eu disse. E segura essa intro pesada. Opa! Aí é vida, hein? Aí é carro. Betinho. Dono de Mini Cooper e me segue, é viado. Hã? É dono de Mini Cooper não, e me não, segue, não, é viado. Não. Só falta você romper. Cadê os. Aqui nem comeu, não anda não, cara. Tá na oficina. Da hora. O vaca dos amigos meu, fechou aí. Valeu, moço. Parabéns pelo carro. Mano. Valeu. Valeu. Você gosta de moto, comenta lá embaixo. Vocês preferem as estradeirinhas ali, tipo a Harley, não sei se era Harley porque não tem de moto, mas estilo Harley ou as mais speed? Comenta aí. Harley Cooper. Será que aquela Mercedes é o carro do Luciano Huck? Harley Cooper pra caralho. Barulho já entrega que é preparado. Né? Nação, filha da puta! Esse cara é seu melhor amigo? Te parece tão bem? Puxa o truque. Vai tomar no cu! Opa! Vai, pega a foto.
Comenta lá embaixo, eu quero saber o porquê. Comenta qual você prefere e por quê. Tração traseira ou tração dianteira? Filma aí, fala aí, manda um salve aí. Opa, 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 opa. Opa. Bom dia. Salve. Aquela era uma Mercedes, um pão de queijo, não é? Aquela bonitinha? É, a MG pão de queijo, ela. É a versão Special Edition. Trouxa. Essa batalha aqui, esse duelo, vamos dizer assim, é épico. Qual vocês preferem? Não vou nem falar qual é o carro. Vocês só observam as duas coisas lindas que estão vendo ali. Comenta lá embaixo qual você prefere e por quê. Opa! Comenta lá embaixo qual você prefere e por quê. E aí, quem gosta de molho rosé? Vamos ver quem pegou a referência. Vamos ver. Comenta aí embaixo se você pegou a referência. Thank you.
Opa! Opa! O que é esse? É um UP conversível. Boa. Pô, mano, é tanto elogio, velho, que eu fico até emocionado, velho. Obrigado pela essa força, hein, galera. Opa! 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 Food!